Olá, estudantes, estamos juntos novamente. Eu, o professor Itan Leal, professor de língua portuguesa da escola Rosa Maria Esperidião Leite, na Matinha. Estamos aqui juntos novamente para dar andamento ao processo de aprendizagem de vocês nesse período tão complicado que está sendo essa fase de pandemia que estamos passando hoje. Então, eu acredito que isso vai se resolver. Em breve estaremos todos juntos no calor da sala de aula, do ambiente escolar. Se eu pudesse agora, eu abraçaria cada um, mas nas circunstâncias em que nós estamos, o abraço tem que ser virtual, de longe. Então, hoje nós vamos dar continuidade à aula sobre pontuação. Vamos continuar aprendendo a habilidade de utilizar os recursos de pontuação, acentuação e ortografia. No nosso caso, a pontuação. Então, vamos continuar a aula anterior. Para você compreender melhor o que vai ser apresentado agora, seria bom que você assistisse à aula anterior, que é a pontuação 1. Você pode ir no canal da Secretaria de Educação no YouTube e acessar por lá a aula anterior. Pontuação 1, que agora nós vamos dar continuidade. Então, revisando um pouco do que nós vimos na aula anterior, o que é e para que serve a pontuação, nós lembramos que a pontuação é uma tentativa de representar na voz humana, na linguagem falada, as pausas, que a tonalidade da voz, que vão dar sentido ao que se fala. Então, pontuação representa a tonalidade, a entonação da voz, para que nós saibamos, por exemplo, quando é que uma na fala, para que saibamos na fala quando uma frase é interrogativa, quando é exclamativa, e assim por diante. Ela serve também para dar sentido, para orientar ao leitor no sentido daquilo que está escrito. Falamos também que no ambiente fora do contexto do texto, o sinal de pontuação pode ser utilizado com sentidos diferentes. Então, se você analisar essa imagem, você vai perceber que a pontuação aqui está sendo utilizada de uma forma diferente daquela que ela é utilizada dentro do texto. Então, repetindo, a pontuação é um recurso da linguagem verbal escrita. A pontuação é utilizada para indicar a entonação e a melodia dadas às frases na fala, orientando o leitor. E também serve para dar sentido ao que se escreve. Vamos continuar com a aula, lembrando que os sinais de pontuação que nós utilizamos comumente são esses aí, vírgula, ponto, interrogação, exclamação, reticências, aspas, parênteses, travessão e ponto e vírgula. Então, continuando o que nós começamos na aula anterior, vamos ver os sinais de pontuação a partir das reticências. Então, as reticências são esses três pontinhos em sequência que nós utilizamos para. Quando é que se utiliza a reticência? Para indicar hesitação ou suspensão de um pensamento ou frase. Suspensão no sentido de que a frase, o pensamento, ele é cortado. Ele dá uma parada, ele é interrompido. Observe o exemplo na frase. Saiba que tudo daria errado, mas sabia que tudo daria errado, mas olha aí, a frase foi cortada. O pensamento, quem está ouvindo o que foi dito, vai completar mentalmente o pensamento da sequência da frase. Ok? Então, a frase foi cortada, mas se subentende o que ela quer dizer. Outro sinal, as aspas. As aspas, comumente ou frequentemente, é utilizada para dar destaque a uma palavra, uma expressão, a uma frase. Mas vejamos quais são
as suas principais utilizações. Usa-se as aspas para assinalar gírias, neologismos, palavras estrangeiras. Olha o exemplo. Aquele ator é um show, meu irmão. Show, como é uma palavra que não é do vocabulário português, é uma palavra inglesa, ela está levando as aspas para que ela tenha um destaque na frase. Ok? Outra forma de utilizar as aspas. Realçar palavras ou expressões. Realçar no sentido de dar destaque. Não é nenhum manequim, mas... Então, a palavra manequim aí, ela pode estar sendo utilizada de forma irônica. Então, se utiliza a aspa para dar destaque a essa palavra. Para indicar uma citação. O que é uma citação? É uma expressão, uma fala, uma frase que não é da pessoa que está que a cita, mas de alguém que citou a frase, a palavra, a expressão, e quem está escrevendo essa expressão utilizou esta frase de outra pessoa. Aí se utiliza entre aspas para dar destaque, para se enfatizar que essa frase não é de quem está escrevendo ou de quem está falando, mas de alguém. As suas palavras foram: pode contar comigo. Outra situação em que se utiliza as aspas, substituir o travessão no diálogo e no discurso direto. Então, olha aí, aguarde-me aqui, disse a patroa. Se nós fôssemos colocar o travessão, poderíamos, por exemplo, escrever essa frase da seguinte forma. Disse a patroa, travessão, aí nós escreveríamos o que a patroa disse. Aguarde-me aqui. Então, seria no diálogo ou no discurso direto. Então, para substituir o travessão, utiliza-se aí as aspas. Parênteses. Esses dois sinais curvos em forma de arco, que nós conhecemos muito bem. Quando é que nós utilizamos os parênteses? Usa-se os parênteses para intercalar no texto uma indicação adicional, uma observação, um detalhe. Então, intercalar é colocar entre, muitas vezes no final, para conferir melhor o sentido do que se está sendo dito. Pica-pau, o personagem do desenho animado é cruel. Quem concorda comigo, levanta a mão. Pica-pau é duro na queda. Então, perceba que eu estou adicionando uma frase entre pica-pau e é cruel. Então, quando eu for fazer isso, eu utilizo os parênteses. Ok? Travessão. Olha ele aí, não é porque ele é travesso, não. É porque ele é um traço comprido. Então, olha aí. Travessão. Utiliza-se o travessão para indicar a mudança do interlocutor, não é? A voz que fala no diálogo e no discurso. Indicar o interlocutor, ou seja, a pessoa que fala no discurso, na frase, no diálogo. O que você deseja? Então, essa fala de alguém, quando a fala de alguém, de um personagem no diálogo, é representada diretamente, utiliza-se o travessão. Olha a outra frase. Queria ver alguns sapatos. O que você deseja? Primeiro interlocutor. Segundo interlocutor. Queria ver alguns sapatos. Então, está representando aqui as falas de duas pessoas diferentes, do vendedor e do cliente. Como é que eu introduzo a fala no discurso direto? Com travessão. O travessão também serve para separar o aposto. Eu já expliquei na aula anterior o que era aposto. Então, todos, professores, alunos e funcionários, desejam o retorno das aulas presenciais. Então, professores, alunos e funcionários, seria o aposto, que é separado do restante da frase, com o travessão. Então, essa função se parece com a função que nós vimos do parêntese, logo acima. Dois pontos. Então, os dois pontos, um em cima e um embaixo, diferente da reticência, que são três pontos sequenciais, são utilizados nas seguintes situações. Para introduzir a fala de um personagem,
Olha aqui. O balconista perguntou. Dois pontos. Quando eu tenho esses dois pontos, já que é um diálogo, eu vou saber que ela vai introduzir a fala de um personagem. Essa fala vai ser aberta, não é, pelo travessão. O que a senhora deseja, madame? Então, observe que os dois pontos dá deixa para que seja escrita em sequência a fala de um personagem, de uma pessoa, de um interlocutor, se for um diálogo. Outra forma de se utilizar os dois pontos: introduzir uma citação, uma explicação, um esclarecimento. Não esqueci de trazer o que você pediu. A bola e a chuteira. Então ele está explicando aqui, não é? O que foi que o outro, que ele não esqueceu de levar e que foi solicitado pela outra pessoa que está falando com esse interlocutor, com esse personagem, com esta pessoa. Vou utilizar os dois pontos. Olha aí a sequência. Olha aí o que foi que ele explicou que ele estava, não havia esquecido de levar. Dois pontos, a bola e a chuteira. Não esqueci de trazer o que você pediu. E o que foi que a outra pessoa pediu? A bola e a chuteira. Eu estou esclarecendo, expondo o que foi solicitado. Então, os dois pontos vão aparecer para introduzir. E por último, o ponto e vírgula. Usa-se o ponto e vírgula para separar itens de uma enumeração de leis, de decretos, de memorandos, de objetos, de itens de uma explicação, por exemplo, em uma receita, e assim sucessivamente. Olha o exemplo. Escolha a nossa agência e terá passagem aérea com tarifa reduzida, hotéis de luxo, visitas a locais turísticos. Eu estou fazendo uma enumeração, ou seja, uma sequenciação de coisas, de fatos, de objetos, a depender da circunstância, né, do que está sendo escrito. A outra forma de se utilizar o ponto e vírgula: separação de orações para enfatizar a pausa entre elas ou quando no interior da oração ou das orações já houver vírgula. Então, o ponto, os dois pontos, de uma certa forma, ele funciona como se fosse um ponto de segmento. Ok? Olha o exemplo. Célia chegou tarde. Seus pais nem a viram. Todos estavam dormindo. Então, veja que aqui funciona como ponto de segmento. É uma pausa mais longa e que dá sequência a o raciocínio de quem está falando, de quem está escrevendo. Ele reclamava de tudo, tornou-se, por isso, um chato. Veja que aqui ele reclamava de tudo, você vai colocar os dois pontos, porque na sequência vão aparecer outras vírgulas, como foi citado na abertura dessa explicação. Separar orações para enfatizar a pausa entre elas ou quando no interior das orações já houver vírgula. Então, observe que aqui os dois pontos dão uma ideia de pausa longa. Como vai se utilizar outras vírgulas? Então, se utiliza para fazer essa distinção. Se utiliza o ponto e a vírgula para fazer essa distinção. E como eu já disse, funciona como se fosse um ponto de segmento. Então, gente, nossa aula termina aqui. Foi curta, mas creio que bem proveitosa. Então, muito obrigado pela atenção, pela participação e nos encontraremos em um outro momento. Até mais.